canal Futebolaço. Eu sou o Dieguinho. Tá entrando no ar mais um pós-jogo do Dieguinho para analisar essa vitória do Vascão aí. Vasco 3, Portuguesa, né, do Rio 2. Bom, vencemos, mas e aí? A partida foi convincente? O Vasco jogou um grande futebol? O que que nós temos de tirar de lição nessa partida? Como eu disse no pré-jogo, a partida em si valeria muito pouco, né? E acho que o Vasco não fez um bom jogo. Jogou pro gasto, né? Como a gente costuma dizer na linguagem boleira. Fez o feijão com arroz para vencer o jogo. A equipe da Portuguesa é muito fraquinha. Só me chamou a atenção um pouco o ponto esquerda dele, o Chad, né? Inclusive o rapaz na transmissão comentando o jogo. Disse, né, que ele é um dos melhores jogadores do futset, é um cara renomado e tal, teve carreira vitoriosíssima no futset, tá ingressando pro campo. Então, de repente, é um jogador para você olhar um pouco mais, observar. Não tô falando que tem que contratar, não. Fica olhando ali o Campeonato Carioca do jogador, que é um cara interessante, cara. Um cara habilidoso, um cara que vai para dentro, conduz a bola com a perna esquerda, com a perna direita. Então, fez o gol, né? Vai na área, se apresenta, precisa com ponta, fecha na área. Então vamos dar uma olhada, né? O Marco Júnior veio do Carioca, não é um jogadoraço, mas um jogador que pelo menos compõe um elenco. Então, uma indicação minha aqui, vamos observar. Não falei contratar, observar esse jogador. Bom, até no time do Vasco. Primeiro tempo, um primeiro tempo sonolento, chato pra caramba. Sabe, aí sem vontade ali. Parece que os jogadores jogam no Campeonato Carioca ali meio... tem que entrar em campo pra jogar o Carioca, né? Você parece que não vê aquele tesão. Eu sei que jogar 4 horas da tarde lá em Bacaxá, área de praia, um sol de rachar a murina, é difícil. Mas você vê que os jogadores não jogam com muita vontade. É aquela sensação de que a qualquer momento a gente vai ganhar um jogo. Foi a sensação que eu tive, de que os jogadores estavam jogando mais ou menos com esse espírito. Bom, primeiro tempo o Vasco até tinha bola ali, tocava bola. O Abel Braga no primeiro tempo, o time mudava muito. Você inverter os pontas é natural. O jogador não está jogando bem, o treinador pede para inverter para ver se melhora. Então ele fazia Vinícius, Marrone e Vinícius. O Vinícius começou aberto pela direita, aberto pela esquerda, Marrone pela direita, eles ficaram invertendo. Até aí tudo bem. Eu só não entendia o que o Abel fez lá no primeiro jogo contra o Bangu na estreia. Ele tava trocando o Marco Júnior com o Marrone também. Às vezes ele mantinha o Vinícius ali na direita, aí ele adiantava o Marco Júnior e trazia o Marrone aqui mais para trás com uma linha ali de um volante pela esquerda, que o Vasco fazia um tripé ali, Andrei na frente da zaga, né, construindo o jogo por trás, e o Marco Júnior aqui na esquerda e o Raul na direita. Então muitas das vezes ele tava trocando o Marco Júnior aqui com o Marrone. Eu acho que sinceramente o Marco Júnior tem a mínima condição de jogar de ponta, é um jogador muito lento. Não dá para ele jogar aberto pela esquerda, mas enfim, observei essa nuance tática na partida. Lá contra o Bangu, o Thales estava fazendo muito isso, eu reclamei que o Thales estava jogando muito longe do gol, mas enfim, foi uma observação. O Vasco abriu o placar ali, né, com o gol do Werley, um cruzamento ali, uma jogada, né, ensaiada ali, o Henrique e o Pikachu, lateral curto. Eu sou totalmente contra esse tipo de lateral, mas hoje acabou saindo o gol. Pikachu dá no Henrique rola, o Pikachu cruzou. E o Werley parecia, né, aqueles cruzamentos que você fica brincando com seu coleguinha, o cara fica cruzando e o outro fica cabeceando sozinho. O Werley subiu sem pressão nenhuma, ninguém marcando, testou pro chão, 1-0. 2 minutos depois, tomamos um gol ali bizarro, né, uma bola nas costas ali. E uma coisa que eu observei a partida inteira, tanto o Henrique quanto o Pikachu e depois o próprio Alexandre Melo, era um festival de bola nas costas. Inclusive o lado do Pikachu ali foi o lado que o Vasco mais tomou pressão, vamos dizer assim, foi o lado mais frágil do Vasco. O jogo inteiro o Pikachu tomou muito bola nas costas. O lance do gol do empate, o gol do Chad da Portuguesa, foi um lance que ele vem balançando ali, vira a bola pro lateral, o lateral domina, ele fica olhando, o Werley fica olhando, o Raul fica olhando, e o cara, o Chad toca, né, e corre pra área, e assim que a bola sai do pé do Chad, os caras ficam olhando assim, né? Aí o cara, o Valdir, lateral da Portuguesa, cruzou, o Chad sozinho, cabeceou, acho, né, não tô dizendo que foi uma falha, pelo amor de Deus,
Mas acho que talvez era uma bola defensável ali do Fernando Miguel. Acho que um goleiro de alto nível tem que fazer algumas defesas improváveis. E eu acho que é uma crítica que eu faço ao Fernando Miguel. Ele dificilmente faz uma defesa improvável, uma defesa que a gente chama de milagre, aquela coisa muito difícil. Então ele é um goleiro muito comum. Não é um goleiro ruim, mas é um goleiro muito comum. Não faz uma defesa assim... Caraca, irmão, pô, se ele não pega aquela bola ali, a gente teria perdido o gol. O Martin Silva fazia muito isso pra gente. Eu sinto muito falta disso no Fernando Miguel, mas não falhou no gol, tá? E o segundo gol, mesma coisa, o Pikachu cobrou direto, né? O Wesley sobe no meio da zaga ali, dois gols. E, cara, pra você ver o nível da partida, o primeiro tempo foi horroroso, que o Vasco vence por 2-1 com dois gols do Wesley. E meu amigo do Juninho do Machão da Gama, é o criador do hit, né? Sucesso na internet aí, do Bota o Wesley não. É, Juninho, hoje nós vamos ter que dizer Bota o Wesley sim. Se não tem os gols do Wesley, nós teríamos perdido a partida por 2-1. Então, hoje, Bota o Wesley sim, beleza? Acabou o primeiro tempo. Segundo tempo ali, o Vasco mexeu, tirou o Marco Júnior, botou o Juninho e manteve ali a mesma postura tática. O Vasco marcava no segundo tempo muito num 4-4-2, fazia duas linhas de 4, deixava ali o Marrone e o Cano, né, parado. O Vasco fazia muita pressão ali no goleiro, ali nos zagueiros e laterais, obrigando o time dos caras a sair no chutão. Eles até, o goleiro tocava a bola no zagueiro, mas não adiantava de nada, o cara dava uma bicuda pra frente, então era pouco inteligente, né? Mas enfim... acho que defensivamente o Pikachu tomou muita bola nas costas. Os dois gols foram do lado dele. O Henrique não jogou bem. O Henrique, porra, tinha algumas bolas. Teve uma bola que a bola veio no Vinícius. O Vinícius deu de letra nele. Ele pegou a bola, o Vinícius partiu. Passe simples, simples no primeiro tempo, só pra empurrar o Vinícius sair na linha de fundo e dar forte. Aí quando não, teve uma jogada que ele arrancou já no segundo tempo ali. O Vinícius pedindo a bola pela esquerda, tinha mais alguém por dentro. Eram duas opções de passe e um zagueiro na frente dele. Ele tentou chutar, chutou em cima do zagueiro. Muito errada de decisão. O Henrique jogou muito, pra mim, contra o Oriente Petroleiro, mas hoje fez uma péssima partida. E foi isso, cara. O Cano muito bem. Vou até analisar o time agora individualmente, jogador por jogador, pra eu poder não ficar analisando muito a partida do modo todo. Acho que individualmente eu consigo chegar no que foi o jogo também. Fernando Miguel, como eu falei, fez uma partida boa, fez até uma defesa, o cara chutou de fora da área no segundo tempo, ele espalmou, foi um pouco em cima dele, tava bem colocado, teve uma chapada do Romarinho ali, que ele, bola foi aqui, né, mas ele segura, dá, faz uma pose ali, cai no chão, mas tava bem colocado, isso é virtude de um bom goleiro. Tem defesas que parecem fáceis, mas é porque o goleiro está sempre bem colocado. Então, normalmente, ele já se posiciona para onde normalmente a bola vem. Então, isso é mérito do Fernando Miguel. O Pikachu, apesar de ter dado as duas assistências dos gols do Vasco, que foram duas bolas paradas, porque com a bola rolando, a participação do Pikachu foi muito fraca. Ele até chutou uma bola ali que desviou no primeiro tempo ali. E o goleiro fez uma boa defesa no canto, mas participou muito pouco ofensivamente. Defensivamente, tomou um baile do Chad ali. E os dois gols foram nas costas dele. Inclusive o segundo gol, o cara cruza a bola, o Pikachu tava na frente do volante da Portuguesa. E aí ele dá meio que, já ganhamos mesmo. Aí vem meio bom coronga assim, sabe? O cara chega por trás dele, quando ele tenta reagir já era. O Vasco toma ali o 3-2. A vitória poderia ter sido mais tranquila. Acabou, né, passando aquele draminha no final do tempo, do segundo tempo. O Abel pedindo pra pisar na bola, segura a bola, segura a bola, sem necessidade. Então eu acho que o Pikachu, não por causa das assistências, acho que fez um jogo fraco. Se você tirar as assistências do Pikachu, que foram de bolas paradas, você não iria dizer que o Pikachu fez uma boa partida. Então, a meu ver, é uma partida fraca. O Wesley fez os gols, mas não foi um partidaço, até tentou. Aparentemente sentiu a coxa ali no segundo tempo, mas se manteve em campo. Fez uma partida ok. Leandro Castan, nosso capitão, bem nas antecipações, liderando, roubando muitas bolas, ganhou várias divididas que resultaram em lateral a nosso favor, então uma boa partida. O Henrique, como eu já falei, fraco, tomando bola nas costas, tomando decisões erradas. O Andrei, é aquilo que eu costumo dizer. Ah, o Andrei errou o passe, errou. Ah, o Andrei muitas das vezes tenta um passe mais difícil, tenta, e muitas das vezes acerta, e algumas vezes erra também. O Edmundo, uma vez, tem uma entrevista que eu vi dele,
que o Lopes reclamava muito do Felipe, porque o Felipe errava muito passe. O Edmundo falou, professor, eu discordo, senhor, porque o Felipe, ele erra, porque ele sempre tenta um passe diferente, aquele passe que vai te botar na cara do gol. Então, naturalmente, esse tipo de passe, o passe mais difícil, ele, a chance de errar é maior, mas quando passa também se coloca na cara do gol. Então eu enquadro o André nessa categoria. Ele tem que melhorar, óbvio, às vezes ele tem que fazer um pouquinho mais o simples, mas o André dificilmente fica dando aquela bolinha pro lado para trás, pro lado para trás. Ele sempre tenta olhar o jogo para frente, tentar um companheiro numa posição melhor. O André evoluiu muito na roubada de bola, cara. É incrível como o André tá roubando muita bola e sem fazer falta, que é interessante. Então, eu acho que o André precisa aprimorar, melhorar o condicionamento, ganhar mais explosão para poder pegar jogador rápido. E como ele tem uma boa qualidade no passe, acho que o André sim, cara. Ele pode virar um grande jogador jogando de primeiro volante. Nós podemos ver o exemplo do Casemiro, que era um jogador muito comum, jogava mais de segundo volante, às vezes terceiro homem de meio, e foi para a Europa. Fizeram o Casemiro virar primeiro volante, aprendeu a marcar e, como tinha muita qualidade no passe, virou um jogador excepcional. Não estou dizendo que o André vai virar um novo Casemiro, não é isso. Mas acho que o André, ele pode render melhor dando esse passo para trás. Então, mérito do Abel, né? Foi com o Abel que ele está jogando essa nova função. Então, é isso. Boa partida do André. O Marco Júnior, nervoso, errando tudo. Teve um lançamento bizarro que ele tentou pro Cano, errou. Então, uma partida fraca, inclusive saiu no segundo tempo, no intervalo, né? Desculpa. O ataque, o Vinícius, cara, que molequinho. A galera do grupo do YouTube lá, do nosso grupo de WhatsApp, eu sempre falo. Na época ela tá em São Paulo, eu falei, eu vejo jogador nesse Vinícius, eu guardo o Vinícius. O Vinícius tem um contra um. Eu imagino o Vinícius pegando a bola no treino e indo pra dentro do castão, tentando rabiscar ele de tudo quanto é jeito. O Vinícius tem muito, ele parece muito ser peladeiro. O Emerson Rocha, da Atenção Vasca, ele até comentou isso. Ele às vezes erra passe, é aquele cara que sai correndo pra tudo quanto é lado. Às vezes, na hora que é pra chutar, toca, na hora que é pra tocar, chuta. Ele tem que melhorar essa parte mental dele de tomar as decisões. Mas ele tem uma coisa que é rara, cara. O moleque não tem medo, ele vai pra dentro, dribla, perdeu a bola, não interessa. Ele tenta de novo. É aquele cara persistente e ele confia muito no futebol dele. Eu acho que hoje o Vinícius não tem como ser reserva desse time do Vasco. Eu dava um chazinho de banco no Marrone e começaria com o Vinícius. Fez uma jogada maravilhosa ali, pegou a bola no contra-ataque, arrancou, deu um tapa pro fundo, não conseguiu driblar totalmente, que o defensor ali da Portuguesa se recuperou. Aí ele trouxe pra dentro e o que eu achei interessante, que ele driblou pra fora de novo, acho que a perna esquerda. Ele puxa pra direita de novo. O camisa 10, né, que era o Romarinho da Portuguesa, estava tentando marcar, ele tenta catar ele, ele ganha na velocidade, que é muito rápido, levanta a cabeça, enfia a bola com perfeição. Aí o Cano, né, cara, o Cano é o Cano, domina a bola, finge que vai bater, trás pra dentro, não consegue abrir espaço, o zagueiro não cai na dele, ele olha o gol, é aquela coisa de faro de artilheiro, sabe, tem aquela frieza de olhar o goleiro, olhar o gol, e lembrou o Romário, deu meio que aquele biquinho ali, golaço. Ali na esquerda, no primeiro tempo o Vinícius foi no fundo, cruzou uma bola, ele matou no peito, deu-lhe uma porrada, a bola bateu no travessão. Você vê que o Cano é diferente. E uma característica do Cano que eu não conhecia é que o Cano, ele sabe sair da área, ele vira a bola como ninguém. Quem viu o jogo do Oriente Petroleiro, era bizarro, mas a virada dele puxava e tum! Dificilmente ele erra um lançamento longo. Ele tem isso, o domínio de bola dele é perfeito. Teve uma bola contra a Portuguesa que lançaram e já era. Aí ele domina, ele faz um Karate Kid e domina a bola puxando no alto pro chão, assim. Então é um jogador muito diferente. Você vê que dá pena. Às vezes ele fica assim, o que eu tô fazendo aqui, mano? Você vê que os companheiros tomam decisão errada e fica na cara dele, ele fica muito puto. Né? Fica chateado, eu sei bem como é que é isso, cara. Às vezes quando eu jogo minha pelada aqui, eu jogo com os cabeçudos e eu fico, meu Deus do céu, cara. Futebol é tão simples, mas enfim, eu tenho essa sensação no Cano, que às vezes ele fica assim, cara, irmão, o que eu tô fazendo aqui? Ele vê cada merda que os companheiros dele fazem, coisa simples. Vou te dar um exemplo, a bola sobra pro Marrone, sozinho na pequena área, ele podia dominar, levantar a cabeça, rolar pro Cano, fazer o gol já cara a cara com o goleiro. Não, ele tenta chutar com a perna direita, que é a perna ruim dele, a bola sai pra lateral, e é complicado, né? Mas enfim... É o time que tem, espero com a chegada do Guarim e possa melhorar esse meio de campo, que com certeza, cara, bem municiado, o Cano vai fazer muito gol com a camisa do Vasco, muito gol,
perdeu um gol bizarro ali, ele recebeu uma bola sozinho, chutou em cima do goleiro, mas é normal, né? Você não vai guardar todas, senão ele vira o Lewandowski, ele vira, né, outros centroavantes que nós temos no futebol mundial aí, Suárez. Ele não é, ele é o Cano, né? Mas é um baita de um centroavante. O Marrone, cara, eu vou dar uma sugestão aqui. De repente vai ter gente que vai me chamar de maluco. Eu dei essa sugestão ano passado e tem muita galera que é inscrito novo do canal e até os antigos não sei se vai lembrar. Uma vez eu falei que eu achava que o Marrone podia jogar de lateral esquerdo. Como assim, Dieguinho? Você tá maluco? O Marrone, uma das estatísticas melhores dele é roubar de bola. O Marrone rouba muita bola. Ele volta muito, volta, vem aqui atrás, rouba a bola e vai de novo pro ataque, puxando a bola. Lembra do Madison? Qual era a maior característica do Madison? É porque o Madison errava cruzamento e tinha um passe ruim. Mas o Madison era uma puta de uma válvula de escape. O Vasco jogava de maneira reativa, roubava a bola, dava no Madison. Madison, tum, passada larga, embalava, ninguém pegava. Aí chegava na hora de chutar no gol, cruzar, ele fazia merda. É, tinha esse problema. Mas eu vejo essa característica no Marrone. O Marrone marca muito bem. O Marrone é alto, pra lateral isso é bom. Bola cruzada na área, ele cabeceia muito bem. Tem velocidade, passada larga. Pode puxar contra-ataque. Óbvio, ele não cruza bem, ele não bate bem na bola. Porém, se você for olhar o nível dos laterais do futebol brasileiro, me diz quem cruza bem. Quase ninguém cruza bem. Então, né, você tem outras valências no Marrone que de repente você poderia aproveitar ele como lateral esquerdo. É uma opinião minha, tá? Quem tiver diferente, quiser criticar, respeito. Também não sou dono da razão, é só uma opinião. Mas também acho que para a própria carreira dele, você dá um passo e jogar de lateral, uma posição que o valor de mercado é muito mais baixo. Então se ele muda para lateral, o valor do passe dele reduz muito. Então não sei se de repente poderia ter esse tipo de ideia. Mas eu acho que o Marrone tem características de lateral esquerdo. É a minha opinião. Tá? Já que o Vasco não tem lateral, por que não de repente tentar testar o Marrone ali? O Vinícius está bem. É uma sugestão que eu deixo para vocês aqui. O Juninho entrou no segundo tempo, errou umas bolas bobas, tentou chutar uma bola, isolou. Mas o Juninho é um moleque que não se esconde do jogo. E o Juninho tem a característica do time do Sub-20, triangulação. Ele dificilmente dá o passe e fica parado esperando. Ou dá o passe e para. Ele dá o passe e passa para receber. O Vinícius faz isso toda hora. Ele pega a bola, dá e já corre para receber. Isso é uma característica que ele traz nesse time do Vasco Sub-20. E ele não se esconde do jogo. Ele tenta, erra, daqui a pouco ele tenta, acerta. Então é interessante, faz parte, é normal, o moleque tá subindo, vamos ter um pouquinho de paciência com o Juninho. O Alexandre Melo apareceu pouco, pra lateral ele tem um problema sério, ele é habilidoso, ele tem velocidade, é inteligente, mas o Alexandre Melo cruza muito mal, e ele cruza muitas vezes de cabeça baixa, eu vi isso duas vezes, ele vai na linha de fundo e ele não levanta a cabeça para ver os companheiros. Ele mais ou menos imagina onde os caras podem estar, e de cabeça baixa ele cruza, e por isso ele erra. Então eu acho que ele tem que melhorar nisso, mas tem potencial, de repente eu insistiria um pouquinho mais com ele para ver se ele encaixa, porque o Henrique é complicado, a torcida pega no pé. E o Ribamar entrou ali, foi pouco tempo, brigou e tal, não dá nem para analisar o que o Ribamar entregou em campo. Beleza, rapaziada, essa é a minha análise. Quarta-feira agora tem Vasco e Altos do Piauí, é um jogo difícil, a gente tem a vantagem do empate, o Vasco tem obrigação de ganhar esse jogo. Na pior das hipóteses, empatar e se classificar. Não tem como imaginar alguma coisa diferente para essa partida. Mas é isso. Vitória é sempre vitória. Melhora o ânimo. Então espero que de alguma maneira isso possa elevar o moral. E o Vinícius não tem como ser reserva desse time. Para mim, hoje foi o melhor em campo. Vinícius. É o nome do jogo para mim, tá? Depois do Vinícius ali, você pode falar do Cano e tal. Mas eu ficaria nesses dois nomes aí. Colocaria Vinícius, o craque em campo pra mim do jogo de hoje. Beleza, rapaziada? 1, 2, 3. Futebolaço. Tamo junto, família. E a qualquer momento, chega em volta. Vasco. Tamo junto. É daqui.